Você sabia que roncar não é normal? E sabe o que isso pode estar te mostrando? Hoje esteve aqui para uma consulta para odontologia do sono, indicado por um colega médico do sono, para a instalação de um aparelho intraoral para o paciente dormir. O relato do paciente é o seguinte: a esposa reclama do ronco. Então esse é a queixa desse paciente, né? Só que isso vai muito além, né? Porque o ronco é o primeiro sinal para a apneia obstrutiva do sono. Então esse paciente, ele tem uma apneia do sono e essa apneia está afetando tanto a vida conjugal quanto a disposição desse paciente. Então, quando o paciente é apneico, ele tem vários problemas que podem vir a acontecer, que é arritmia cardíaca, um risco maior de AVC, um risco maior de infarto. E, logicamente, como o paciente não dorme bem, isso vai influenciar também na produção de hormônio, né? Então, como ele não faz o ciclo do sono adequado, então os estágios do sono, ele não consegue chegar em alguns estágios, que são os estágios da produção de hormônio, com isso ele tem um problema nessa produção. E isso afeta diretamente o dia a dia desse paciente, né? Então a gente solicitou alguns exames, vamos fazer um exame de polissonografia tipo 4 que a gente disponibiliza aqui na clínica para detectar e observar o melhor tratamento para ele com o aparelho intraoral. Eu sou o Rogério Mana, ortodontista, e estou aqui para te ajudar a cuidar do seu sono.